Através do profeta, declaram a Deus. E acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a Igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. Então nós temos dois tipos de pessoas que estão no corredor da morte. Nós temos o incrédulo, que geralmente é soberbo, arrogante, presunçoso, altivo, que não se porta, veja só, de ser morto, porque sabe que é devedor da lei, também já foi assassino cruel,
cometeu algo estrondoso, por isso está no corredor da morte. E nós temos o outro mesmo assassino cruel, que se arrependeu. Olha a coisa interessante. Que se arrependeu dentro da cadeia e buscou um socorro espiritual. Então ele buscou conhecimento, entendimento, discernimento, sabedoria e chegou a uma conclusão. Qual? Que a graça de Deus se manifestou para ele. A misericórdia, a compaixão, a bondade, a benignidade, o perdão. E ele, pela fé, tomou posse. Ó, eu sei que eu vou morrer mesmo, mas eu quero ao encontro daquele que é a minha salvação. Aquele que morreu por mim naquela cruz, gratuitamente levou todos os meus pecados, minhas iniquidades, minhas transgressões que eu pratiquei por ignorância. Eu nem sequer sabia quem estava em mim, o espírito imundo, o príncipe da potestade do ar que opera os desejos da carne, vontade da carne e dos pensamentos, que operou tanta desgraça e tanta maldição no meu ser, me trazendo a condenação. Mas Jesus morreu naquela cruz para me libertar da condenação. Então eu tomo posse, e ainda que me venha a morte, eu sei que vou acordar nos braços do Salvador, que me ofereceu gratuitamente, pelo seu santo evangelho, a palavra da minha salvação. Então o cara está no corredor da morte, um alegre e outro feliz. Ou melhor, um triste e outro alegre e feliz. O triste pode estar soberbo, gritando arrogantemente: seus desgraçados, malditos, vocês vão me matar. E o outro está dizendo: estou indo ao encontro do meu Salvador. Estou indo ao encontro do meu Deus. Ele já perdoou todos os meus pecados. Eu sei que eu tenho que pagar com a minha própria vida o mal que eu pratiquei e, quem sabe, há muitos levei à destruição, desgraça e ruína. Eu tenho que pagar pelo que eu fiz. Mas diz consigo mesmo: mas pela fé estou perdoado. Eu vou ao encontro daquele que um dia me amou e se entregou a si mesmo para me salvar. Então são dois tipos de pessoas que estão no corredor da morte. Você sabe o que eu tenho entendido ultimamente? Que todos nós estamos no corredor da morte. Independente de ser lá nos Estados Unidos ou onde tenha lá a lei, né, que impregna essa realidade para matar os condenados, que tem a pena de morte. Ora, mas nós espiritualmente estamos no corredor da morte. Todos nós. Todos nós estamos no corredor da morte, querida. E foi exatamente aí que Jesus foi fazer a grande obra. Aos que estavam sentados em trevas. Eu vou pegar até uma Bíblia, Mateus capítulo 4. Veja que coisa tremenda. Eu vou mudar a pregação. Talvez ajude você a compreender a minha preocupação. Todos nós estamos no corredor da morte. Agora precisamos saber quem é que está em nosso coração. É, porque está escrito. Está escrito. O povo que estava sentado em trevas viu uma grande luz. Ora, esse mundo é o quê? Grande trevas. Peste, praga, maldição, loucura. É um mundo de soberba, arrogância, presunção, altivez, orgulho. Desgraças, ruínas, assassinatos, roubos, prostituição, adultérios. É um mundo de loucos, desvairados. É tanta gente desgraçada, arruinada, matando, roubando, traficando. É inexplicável tanta destruição. Vi uma grande luz. A grande luz é Jesus. Mas fazer o quê? O mundo está em trevas. Não crê na grande luz. Mas veja coisa interessante. E os que estavam assentados na região em sombra da morte, a luz caiu. Ah, sombra da morte, corredor da morte. Todos estão aqui no corredor da morte, no corredor da condenação. Que coisa interessante, a luz caiu. Jesus veio. Mas veja, o mundo é uma prisão. Jesus veio nos libertar, inclusive, desta prisão. Como está lá no livro de Isaías, capítulo 61, e no livro de Lucas, capítulo 4. O Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos mansos. Aonde? No corredor da morte. Enviou-me a restaurar os contritos de coração. Aonde? No corredor da morte. A proclamar liberdade aos cativos, aonde? No corredor da morte. E abertura de prisão aos presos, aonde? No corredor da morte. Pegou? Bateu ou não bateu?
Olha que coisa tremenda, apregoar o ano aceitável do Senhor. Aonde? No corredor da morte. E o dia da vingança do nosso Deus, aonde? No corredor da morte. O que é o dia da vingança do nosso Deus, pastor? No corredor da morte, Deus está oferecendo a salvação gratuita, pela fé no sangue do seu filho derramado naquela cruz. Mas quantos querem esse sacrifício para a sua vida? Ninguém. A consolar todos os tristes, aonde? No corredor da morte. O cara está triste, acabado no corredor da morte, sem esperança. Mas por quê? Porque ele não aceitou Jesus como Senhor e Salvador de sua vida. Então ele sabe que está indo para a sentença. Sem Jesus ele está cheio de pânico. Na verdade ele não quer morrer. Então ele começa a gritar, espernear e xingar e a maldizer. Mas a grande luz raiou. Mas ele não quis. E neste mundo que é o corredor da morte, quando a luz raiou, a luz chegou, desde então começou Jesus a pregar e a dizer: arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. Opa, é espiritual. Mas eu estou no corredor da morte, não tem problema, você crê? Então você vai morrer na sentença que já está definida. Sentença de morte. Mas quando você acordar no dia do juízo, você acorda em meus braços, meu filho. Oh, mas o cara não crê. Então, a sentença da morte está chegando, através das pestes, das pragas. Mas eu faço aquela pergunta que eu faço há 28 anos. Nas mãos de quem está a sua vida? Bateu ou não bateu? O mundo é isso aqui. Jesus disse bem claro, meus irmãos, eu vim a este mundo para juízo. Está lá em João 12, 31. João 12, 31, Jesus falou isso. Vamos analisar para você ver coisa interessante. João 12, 31. Agora é o juízo deste mundo. Agora será expulso o príncipe deste mundo. Ora, o príncipe deste mundo mandava no céu, na terra e embaixo da terra. Jesus veio para juízo, para condenar ele e arrastar a humanidade, os que crescem atrás de Jesus, para saírem do corredor da morte e da sentença da morte. E eu, Jesus está falando, quando eu for levantado da terra, isto é, quando eu ressuscitar dos mortos, todos atrairei a mim. Que coisa tremenda, que coisa espetacular, não é? Então o mundo é o corredor da morte. E João 3 está escrito e claro e preciso, e muita gente não entende. Olha lá, pensa que ainda vai ser condenado? Não, as pessoas já estão condenadas e Jesus veio tirar elas exatamente daí. João 3,16: porque Deus amou o mundo, amou os pecadores de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça. Aonde? No corredor da morte. Mas tenha a vida eterna. Está batendo ou não está? Olha o que diz o verso 17. Porque Deus enviou seu Filho aonde? Ao mundo, o corredor da morte. Não para que condenasse o mundo, que já está no corredor da morte, mas para que o mundo, as pessoas que estão no corredor da morte, fosse salvo por ele. É uma coisa tremenda. Quem crê nele no corredor da morte não é condenado. Mas quem não crê nele no corredor da morte já está condenado. Então Jesus é o socorro nesse corredor da morte que é o mundo. Que coisa tremenda. Olha que coisa tremenda. Porquanto não crê no nome do unigênito Filho de Deus. E a condenação é esta: que a luz veio ao corredor da morte, e os homens amaram mais as trevas do corredor da morte do que a luz, que veio raiar no corredor da morte. Porque as suas obras eram más, isto é, soberbos, arrogantes, presunçosos, altivos, vaidosos, presunçosos. A luz, isto é, a salvação chegou e eles preferiram: não, eu vou morrer, não preciso de ninguém não. Quem produz isso? O engano, o falso entendimento. Então, na verdade, o mundo está no corredor da morte. Jesus está chamando através de mim, através desta pregação. Mas quantos vão crer para sair do corredor da morte? Então o sujeito precisa ter a fé do conhecimento do Filho de Deus, para ter convicção que, ainda que a morte chegue, ele vai acordar nos braços do Salvador.
E muitos irmãos dessa igreja estão morrendo de pânico. Insegurança, o pavor, se o Covid chegar, se o Covid pegar, eu vou morrer, mas eu não quero morrer. Ué, você não acredita em Jesus? Eu, se Jesus quisesse me levar agora, para mim era um alívio. Aleluia. Foi o que Paulo e Pedro chegaram à conclusão. Mas por causa dos irmãos é necessário que eu esteja vivo. Então eu vou permanecer, mas se eu pudesse, eu já tinha ido. Ah, esse mundo não tem nada que me agrade. O que me agrada está no Senhor. O que me faz feliz está no Senhor. O que me dá segurança, confiança está no meu Deus. O que me dá certeza absoluta da paz interior e da eterna que eu quero alcançar está em Jesus Cristo, que ressuscitou dentre os mortos. O mundo é só o corredor da morte. Então as pessoas estão lutando para viver dentro dessa igreja. Querem continuar no corredor da morte em vez de descansar no Senhor da vida eterna. Como eu lamento por isso. Eu vou continuar pregando. Eu sou teimoso. Veja coisa interessante. Olha coisa interessante, meus irmãos. Nós podemos compreender que realidade espetacular nós estamos vivendo. Preste bem atenção. Paulo nos ensinou muitas coisas. E ele falou, né, em 2 Coríntios capítulo 3. Ele fala do ministério da morte. Na verdade, hoje eu posso compreender que é o corredor da morte. O ministério da condenação, do corredor da morte, é a lei. Está lá em 2 Coríntios capítulo 3, versos 7, 8, 9. Coisa interessante. Jesus veio no estrado do corredor da morte. Depois ele mesmo vai falando conosco, né, que ele está no mundo. E nós também estamos no mundo. Mas eu antes de ir lá, eu levo você a Atos capítulo 10, para você entender uma coisa muito interessante. Atos do capítulo 10 fala do centurião Cornélio, né, da corte de Cesareia, né, o varão de Cesareia, né, por nome Cornélio, da corte chamada italiana. Ele era o que? Piedoso e temente a Deus. Ele estava onde? No corredor da morte. Com toda a sua casa. Aonde? No corredor da morte. O qual fazia muitas esmolas ao povo e de contínuo orava a Deus. Aonde? No corredor da morte. Então, ele tinha certeza de que este mundo é um mundo de morte. Mas ele temia Deus, cria em Deus, esperava em Deus, orava e fazia esmolas. Veja a coisa tremenda. Esperando uma recompensa. O reconhecimento de Deus. Então, Deus deu um sonho, uma visão a Pedro, deu também uma visão a Cornélio, marcou encontro entre os dois, e os dois foram se encontrar. E olha a coisa interessante, rapaz. Quando chega no verso 32, envia, pois, a Jope e manda chamar Simão, o que tem por sobrenome Pedro. Foi a ordem que Cornélio recebeu. Este está em casa de Simão Curtidor, junto ao mar. O mundo, corredor da morte, e ele vindo te falará. E olha, e logo mandei chamar-te, e bem fizeste em vir. Agora, pois, estamos todos presentes diante de Deus. Veja, que respeito tremendo Cornélio tinha por Pedro, a ponto de achar que estava diante de Deus, não diante de um homem. Estamos todos presentes diante de Deus. Estamos todos presentes diante de Deus para ouvir tudo quanto por Deus te ia mandando. E Pedro foi lá falar o que para ele? Que ele tinha que sair do corredor da morte. Se você analisar bem as minhas palavras, parece loucura. Mas realmente a palavra da cruz é loucura para os que perecem. Mas vejamos o que, que Pedro falou. Verso 34. E abrindo Pedro a boca, disse, olha lá, reconheço por verdade que Deus não faz acepção de pessoas. Aonde? No corredor da morte. Mas que lhe é agradável aquele que em qualquer corredor da morte o teme e faz o que é justo.
Bate ou não bate a minha pregação? Parece loucura, mas é assim mesmo. Então, veja coisa interessante. Vamos analisar. A palavra, aí Pedro começou a dar testemunho. A palavra que Deus enviou aos filhos de Israel. Aonde? Corredor da morte. Anunciando a paz por Jesus Cristo. Aonde? No corredor da morte. Jesus Cristo, esse é o Senhor de todos. Esta palavra, olha lá, vós bem sabeis, veio por toda a Judéia. Não foi no Monte Sinai, não. Por toda a Judéia. Repito, não foi no Monte Sinai. Começando pela Galileia, não foi no Monte Sinai. Depois do batismo que João pregou, está vendo? Não foi no Monte Sinai. E o batismo foi no Rio Jordão, não foi no Monte Sinai. Aí veja, testemunho, como Deus ungiu a Jesus de Nazaré, olha, o desprezado. Ungiu Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e virtude, o qual andou fazendo bem e curando a todos os oprimidos do diabo. Aonde? No corredor da morte. O mundo é o corredor da morte. E Jesus estava fazendo esta obra magnífica, curando a todos os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. Aonde? No corredor da morte, este mundo. Então, Deus tem os mensageiros da vida eterna para anunciar às pessoas a consolação, o entendimento, o discernimento, pelo conhecimento recebido de Deus através de Jesus Cristo. Então Deus envia às pessoas no corredor da morte o conforto em Cristo, a consolação de amor, os entranháveis afetos e compaixão. Deus oferece o perdão. Deus traz a graça, a benignidade, a longanimidade, a paciência, a mansidão. Deus traz a temperança. Deus traz o refrigério. Deus traz a misericórdia, a compaixão, a condescendência, a condolência. Deus traz a caridade gratuitamente, ensinando o sujeito que condenado estava e pronto para ser morto, assassinado no corredor da morte. Ele traz a esperança da salvação. E veja, o cara está lá no corredor da morte, sentenciado. E quando ele recebe a mensagem, ele muda de comportamento. Ele sabe que vai morrer, mas ele tem um comportamento suave. Ele torna-se educado, manso, amoroso, atencioso. Ele torna-se humilde no corredor da morte. Ele sabe que a morte vai chegar e que ele vai ter que morrer. Mas ele sabe que ele vai morrer assegurado pela fé de que vai acordar nos braços do Salvador, na vida eterna. Então o corredor da morte para ele já não é mais trevas, não é mais pânico, não é mais insegurança, não é mais medo, não é solidão, angústia, temor, ansiedade, desespero, dúvida. Ele tem certeza que ele vai morrer, mas ele vai acordar nos braços do Criador. Por quê? Porque ele recebeu a mensagem e creu. Então quando bater lá o sininho, fulano, daqui a 3 dias você vai morrer, ele fala, não tem problema, eu estou tranquilo. E o outro fala, vocês vão me matar, seu desgraçado, seus malditos, vocês vão morrer, lá no inferno a gente se encontra. Não, o outro não, que está em Cristo fala, não, eu estou em paz, querido, eu vou ao encontro do meu Senhor, eu vou ao encontro do meu Salvador. Graças a Deus que eu vou sair do corredor da morte. Graças a Deus que eu vou sair dos laços da morte. Então Paulo nos ensinou essa realidade tremenda no capítulo 7. E quando ele fala das suas batalhas espirituais, ele está atormentado, ele grita para si mesmo e fala de si mesmo, quando ele diz assim, porque eu sei que em mim, isto é, na minha carne, não habita bem algum. E com efeito querer está em mim, mas não consigo realizar o bem. Aonde? Aqui no corredor da morte. Ainda tinha um certo desespero nele. Assim como tem em você, tem em mim, tem em todos nós. Mas uma coisa ele tinha certeza. Jesus estava com ele no corredor da morte. Assim Jesus também está comigo no corredor da morte.
Porque não faço o bem que quero, mas o mal que não quero, esse faço. Ora, e se eu faço o que não quero, já não faço eu, mas o pecado que habita em mim, ainda onde? No corredor da morte. Ainda respinga em nós um certo pânico, um certo medo, uma certa insegurança, né? Uma certa incerteza, às vezes um pouco de dúvida, mas meu amigo, não tenha dúvida. Você está sendo livre deste corredor da morte. O Senhor que prometeu há de cumprir as suas promessas. Ele vai levar você com Ele. E pode ter certeza nisso. Olha o que Paulo nos escreve em Romanos 7:21. Acho então esta lei em mim. Então existe uma batalha dentro do ser humano. Aonde? No corredor da morte. Tudo porque nós não partimos ainda. Então nós sofremos tentações no corredor da morte. E o pânico, a incerteza, a dúvida, ela pode existir dentro do ser humano independente do Covid. Independente da enfermidade, das pestes, das pragas. É, porque é uma lei atuante dentro do ser humano. E é isso que Paulo está dizendo. Acha então esta lei em mim, que quando quero fazer o bem, o mal está comigo. Sabe qual é o mal? Medo, pânico, insegurança, pavor, dúvida, incerteza, incredulidade. Sabe qual é o mal, muitas vezes? A soberba, a arrogância, a presunção, a altivez, o orgulho. Mas Paulo tinha uma certeza, ele estava no corredor da morte, ele estava com Jesus. Jesus estava com ele. Olha o que ele diz, porque segundo o homem interior, o homem espiritual, tem o prazer na lei do Espírito de vida em Cristo Jesus, meu Senhor, no corredor da morte. Olha o que ele diz, mas vejo nos meus membros, outra lei que batalha contra a lei do Espírito de vida do meu entendimento e me prende debaixo da lei do pecado. Aonde? No corredor da morte que está nos meus membros. Então nós não podemos esquecer que a batalha espiritual é independente do Covid, das pragas e das maldições, das enfermidades e pestes que virão sobre este mundo. Nós precisamos assegurar a nossa alma e o nosso espírito na certeza absoluta da palavra do Evangelho, a nossa fé. Nós precisamos ter certeza absoluta que, olha como ele diz, miserável homem que eu sou, quem me livrará do corpo desta morte aqui neste corredor maldito? Dou graças a Deus por Jesus Cristo, nosso Senhor. Assim que eu mesmo, com entendimento, sirvo a lei de Deus, aonde? No corredor da morte. Mas com a carne, a lei do pecado. Mas uma certeza absoluta ele tinha. E ele escreveu para nós, no capítulo 8, verso 1. Portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Aonde? No corredor da morte. Não existe condenação para os que estão em Cristo Jesus, ainda que o sujeito esteja no corredor da morte. Porque está andando em espírito, não anda mais na carne, no ódio, na ira, na raiva, na cólera, na dúvida, na insegurança, no medo, no pânico. Então nós precisamos ter certeza que o mundo é o corredor da morte, mas nós estamos com Jesus. E eu falei isso recentemente na pregação em 1 Coríntios, capítulo 15, para encerrar esse assunto aqui, que minhas pregações demoram muito, né? Veja a coisa interessante, o cara está no corredor da morte, certo? Todos estão no corredor da morte. E agora eu digo isto, irmãos, que carne e sangue não podem herdar o reino de Deus, nem a corrupção herda a incorrupção. Eis aqui vos digo o mistério, na verdade, nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados, num momento, num abrir e fechar de olhos, ante a última trombeta, porque a trombeta soará, e os mortos, olha que coisa, ressuscitarão incorruptíveis, e nós seremos transformados. Quem são esses? Os que creram o Pai, no Filho e no Espírito Santo, na pregação do Evangelho, aonde? No corredor da morte. Eles vão ressuscitar um dia, na certeza de que estarão com o Pai, com o Filho e com o Espírito Santo. E aqueles que estiverem vivos também vão ser transformados. Olha o verso 53. Porque convém que isto que é incorruptível, aonde? No corredor da morte, se revista da incorruptibilidade. Sabe o que é incorruptibilidade? É não se deixar
comover, não se deixar seduzir, não se deixar corromper pelo medo, pela insegurança, pelo pânico, pela dúvida, pela incredulidade. Não se deixar vencer pelos conselhos do dragão e da serpente. Não permitir que a raiz de amargura, ressentimentos, mágoas e tristezas, angústia, solidão, tédio, corrompa a sua fé, a certeza absoluta da sua ressurreição. É não permitir, meus irmãos, que olho por olho, dente por dente, a raiva, a cólera, o ódio entre no seu coração. Se revestir da incorruptibilidade é se revestir dos sentimentos de Jesus. Se revestir da confiança que há na sua palavra, do seu entendimento, do seu discernimento, da sua sabedoria. Se revestir da sua humildade. Se revestir da sua educação, da sua fineza, do seu trato. Se revestir da sua qualidade. Se revestir da incorruptibilidade é se revestir da verdade, da justiça que não se deixa corromper por nenhum tipo de suborno, ainda que seja sentimentos. Se revestir da incorruptibilidade é não se deixar enganar por falso entendimento, espírito do engano, espírito da mentira. Se revestir da incorruptibilidade é não aceitar pensamentos que não vêm da palavra, que não vêm de Jesus, que não vêm do Espírito Santo. Que coisa tremenda! Porque convém que isto que é corruptível se revista da incorruptibilidade, e que isto que é mortal se revista da imortalidade. Pastor, como é que a gente se reveste da imortalidade? Quando a gente se reveste da diligência, do cuidado. Quando a gente se reveste da fé, do conhecimento do Filho de Deus. Quando a gente se reveste do fundamento. O fundamento, Mateus, Marcos, Lucas e João, que aponta para Jerusalém Celestial, a cidade adereçada como esposa ataviada ao seu marido, a saber, a Jesus Cristo. A gente se reveste quando nós cuidamos, zelamos e protegemos nossa alma, nosso espírito, a nossa mente, não permitindo que nada possa corromper os nossos sentidos. Nada possa corromper a nossa consciência. Nada possa mudar os nossos sonhos, os nossos ideais, os nossos propósitos espirituais. Se revestir da imortalidade é se revestir de um grande amor que zela, cuida e protege a nossa fé, protege a nossa alma, protege o nosso espírito. A gente se reveste quando nós não cansamos nunca de fazer o bem, não cansamos nunca de ajudar o próximo, o nosso semelhante. Então nós alcançamos virtude para a nossa vida. Nós nos revestimos da imortalidade quando nós nos revestimos da ciência, do conhecimento do Filho de Deus, do conhecimento do Pai, do Espírito Santo, do conhecimento do mundo futuro de que falamos. E, sobretudo, passamos a conhecer a obra das trevas deste corredor da morte, o ódio, a ira, a raiva, a cólera, e sabemos aonde vem e por que vem. Então nós entendemos o ministério da morte, o ministério da condenação. Nós passamos a entender, pela ciência do conhecimento do Filho de Deus, o significado do inferno, do lago de fogo, o qual não queremos ir para lá. Então nós nos revestimos da imortalidade. E se revestir da imortalidade é quando você sai, então, das virtudes para a ciência e da ciência para a temperança. Temperança, equilíbrio, domínio próprio, é o domínio do pensar, do sentir, do agir e do falar. E se revestir dessa plenitude gloriosa, acrescentando a sobriedade, sabendo que nós estamos lutando contra principados e potestades, que qualquer pensamento contrário, sentimento contrário, que não seja de Jesus, é corrupção. Não aceito, sai! Eu te renuncio da minha vida, sai! Em nome de Jesus,
se revestir da incorruptibilidade, meus irmãos, é ter equilíbrio no corredor da morte. Nós estamos lutando contra quem? Contra assassinos cruéis, soberbos, arrogantes, presunçosos, altivos. E quando nós estamos revestidos da incorruptibilidade e da imortalidade, nada do que eles possam fazer tira o nosso equilíbrio. Nem mesmo a morte. Opa, pelo contrário, a morte é motivo de alegria, é de compensação. Chegou a minha hora, vou partir mais cedo ao encontro do imortal. Aleluia! O imortal, invisível, mas real, pela revelação da sua palavra operando já na minha vida. As virtudes, a ciência, a temperança, a sobriedade, gerando em mim paciência, Cristo, porque está escrito: na vossa paciência possuí a sua alma. Então eu tenho que ser paciente, paciente, sóbrio, cheio de domínio próprio, de temperança, ciência, virtude, mantendo a minha fé, que só é possível se eu for cuidadoso, zeloso e inteligente. Então eu estou me revestindo da imortalidade e da incorruptibilidade, não me deixando corromper de maneira nenhuma. Na escada da fé, eu pulo então da paciência e vou para uma escada mais importante do que Cristo. Porque se eu disser que tenho Cristo e não for piedoso, temente, eu vou medir, julgar, condenar os que estão me fazendo algum mal para me corromper os sentidos. Então eu tenho que ser piedoso. Eu não posso suspeitar mal. Eu não posso receber maus pensamentos. Eu não posso permitir que o medo, o pânico, a insegurança, a raiz de amargura tem acesso à minha consciência, ao meu entendimento, aos meus sentidos, porque a piedade está dentro de mim, confirmando que Jesus está em meu ser. Então eu não carrego mágoa, ressentimento, ódio, ira, raiva, cólera, contenda, insegurança, pavor, medo, porque Jesus está em mim. Então eu estou me revestindo da imortalidade. E para provar que Jesus está em mim e que a piedade está em mim, eu tenho que ser amoroso, atencioso, educado, manso e humilde, fraterno com todos os homens. Quer eu goste deles ou não, eu tenho que ser alegre em todo o tempo. Eu tenho que ter comunhão com todos, na justiça, na verdade, na lealdade, na fidelidade. Eu tenho que ser ali pontual na minha comunhão. Não posso viver de cara feia, com indignação e raiva. Caso contrário, eu sou mentiroso. Eu estou negando não só a fraternidade, mas a piedade, a paciência, a sobriedade, o equilíbrio, negando a ciência, negando as virtudes, sem fé, porque não fui zeloso nem cuidadoso. Está entendendo? Então a vigilância, a sobriedade, o domínio próprio, a temperança, é para nunca se perder a diligência, o cuidado, e não ver a sua fé deteriorada, corrompida. Afinal, nós temos que nos revestir da imortalidade. E se revestir da imortalidade é se revestir do amor fraterno. E o amor fraterno, ele é singelo. Ele zela pela comunhão, ele é bondoso, penoso, piedoso, misericordioso, compassivo, longânimo. Porque nós precisamos de um fruto maior ainda para nos revestir da incorruptibilidade e da imortalidade. Nós precisamos provar a nossa fraternidade com a caridade. Só a caridade prova que você tem comunhão. Porque tudo você sabe suportar, sofrer, esperar, não se irritar, não se soberbecer, não buscar os seus próprios interesses. Quem busca seus próprios interesses nega a comunhão, nega a fraternidade com quem não gosta. Não vou com a cara. Então, ao negar por interesse dos seus próprios sentimentos, da sua própria razão, do seu próprio querer, nega a fraternidade, nega a piedade, nega a paciência, nega as virtudes da sobriedade, da temperança, do equilíbrio, nega a ciência, nega as virtudes, nega a fé.
Não foi cuidadoso, não foi zeloso. É algo extraordinário. Se vestir da imortalidade é algo espetacular. E para provar que realmente está revestido da caridade, ainda precisa mais uma coisa importante. Em todo o tempo, suportando, sofrendo, esperando, não se irritando, não se soberbecendo, não buscando seus próprios interesses, não sendo leviano, medindo, julgando, condenando, comprovando todos os degraus da fé na imortalidade, na incorruptibilidade, a prova cabal é que quem estiver lhe matando, você ainda tem que dizer, eu estou te perdoando. Pai, perdoa o tal, porque ele não sabe o que está fazendo. Nós precisamos estar revestidos. Temos que buscar isso. Só em lágrimas, em humilhação. Reconhecendo que não temos esses frutos. E que precisamos dele. Para então chegarmos à dimensão que o apóstolo Paulo diz no verso 53. Porque convém que isto que é corruptível se revista da incorruptibilidade e que isto que é mortal se revista da imortalidade. E quando isto que é corruptível, é um processo, se revestir da incorruptibilidade e isto que é mortal, de novo processo, se revestir da imortalidade, então cumprir-se-á a palavra que está escrita. Tragada foi a morte na vitória. Então nós temos que tragar a morte antes que ela chegue. E nós tragamos a morte pelo entendimento, pelo discernimento, através do conhecimento recebido. Ninguém sem conhecimento terá entendimento. E se não tiver entendimento, nunca terá discernimento. A morte nunca será tragada. Por quê? A pessoa estará cheia de pânico, medo, insegurança, pavor, incredulidade, dúvida, incerteza, e a pessoa entra na ansiedade, na angústia, na aflição, no tédio, incrédula, é derrotada, acabada. Quem é pior? O Covid? O Covid não é nada, irmãos. É? O Covid não é nada. Mas eu vou deixar essa liçãozinha para vocês, gratuitamente. Porque é o que eu recebi de graça ofereço a todos vocês. E digo mais, onde está a morte, o teu aguilhão? Ora, eu estou no corredor da morte, mas não tenho mais medo da morte. Que coisa tremenda. Onde está a morte, o teu aguilhão? Onde está o inferno, a tua vitória? Sabe quem pode fazer essa pergunta? Aqueles que estão revestidos da incorruptibilidade e da imortalidade. Isso tem que ser antes da morte, porque a morte vai chegar. Nós estamos no corredor da morte. Nós vamos enfrentá-la. E nós temos que enfrentá-la de frente. Na certeza que estamos revestidos do imortal Jesus Cristo no caráter, na personalidade, na conduta, na postura, no comportamento, nos sentimentos. Pelo entendimento adquirido através do conhecimento, recebemos o mesmo Espírito. E já que temos o mesmo Espírito, exercitamos a natureza divina que comprova o revestimento da incorruptibilidade e da imortalidade. Então podemos declarar, onde está a morte, o teu aguilhão? Onde está o inferno, a tua vitória? Ora, o aguilhão da morte é o pecado e a força do pecado é a lei. Então a morte reina. Independente do Covid, independente das pragas, independente do adultério, independente da prostituição, a morte reina porque o homem não se reveste da incorruptibilidade dos pensamentos. O homem não se reveste da imortalidade pelo conhecimento, exercitando a graça. Isto é, exercitando o amor, a piedade, a misericórdia, a compaixão. Exercitando o conhecimento da verdade e da justiça. Então Paulo deixou bem claro. Onde está a morte, o teu aguilhão? Onde está o inferno, a tua vitória? Ora, o aguilhão da morte é o pecado. E a força do pecado é a lei. Mas graças a Deus, que nos dá a vitória no corredor da morte por Jesus Cristo antecipadamente. Portanto, meus amados irmãos, que coisa tremenda
Sede firmes e constantes no corredor da morte, sabendo sempre abundante, sede, olha só, sempre, sede firmes e constantes no corredor da morte, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho, ainda no corredor da morte, não é vão no Senhor. Amém? Nós já somos vitoriosos por Jesus Cristo. E dentro dessa realidade, eu quero dizer para vocês, o que tem de gente derrotada é impressionante. Por quê? Qual é o estado de espírito de alguém que está no corredor da morte? São dois. O que acredita verdadeiramente e o que não acredita. Depende, sim, depende muito do que a pessoa acredita. Depende muito da fé pessoal, mas depende muito mais do conhecimento. Depende muito do entendimento adquirido. Depende muito do discernimento adquirido. Depende muito de quem ensina, de quem instrui, de quem capacita. O que a morte produz no ser humano? Ora, vocês agora já sabem, não precisa de corona e nem de carona. A morte vem pela lei que atua dentro do ser humano. Então nós precisamos sair da lei. Coisa tremenda. É. Então o que o corona, sim, este sim, está produzindo nos seres humanos? O corona está produzindo nos crentes. Né? Eu dou um exemplo de um amigo meu, um conhecido meu, muito conhecido meu. Foi ele que, na bobeira, porque é bobeira, pegou o corona bobeira, quis visitar alguém que sabia que estava, né? Ah, vou lá. Ele foi lá presunçosamente, achando que era o tal, que não pegava nada nele. Não é assim, gente. Nós não podemos colocar Deus à prova. Não podemos, isso é uma afronta a Deus. Ah, porque eu tenho Deus, eu tenho o sangue de Jesus, eu posso ir em qualquer lugar, não. Eu sou santo, posso ir na zona, vai cair. Ah, eu era um viciado no crack, na cocaína, eu agora tenho Jesus, vai lá, vai cair lá. Deus não vai te defender, mas por que Deus não vai te defender, seu trouxa? Porque você é afrontoso, você é soberbo, arrogante. E foi isso que eu terminei vendo entre muitos. Ah, tô nem aí. Falta de zelo, falta de cuidado, falta de temor, falta de piedade. E foi o que eu percebi. Então esse amigo, quando ele menos esperou, ele estava cometido. Cometido. E o que, que entrou nele de imediato? A incredulidade. Ele disse, não, eu não tô não. Não, isso não entra em mim. Primeira coisa que destrói o ser humano é a incredulidade. O espírito das trevas. Ele acreditava tanto que ele era justo, santo e reto, que ficou incrédulo. Ele se achava já imortal. A soberba engana. Da soberba precede a ruína. Da altivez de espírito a queda. Incrédulo, não, eu posso ir no meio de 50 caras com Covid. Não é assim. Veja, o primeiro-ministro da Inglaterra, Boris Johnson, ele achou que não pegava, saiu pegando a mão todo mundo do hospital, quase morreu. Ficou humilde. Como o homem ficou humilde? Então, esse cidadão aqui precisava ficar humilde. Mas, cheio de sintomas, não queria fazer o teste. E não queria e não foi. E começou a visitar as pessoas, até que foi expulso. Que eu já falei que o Covid separa as pessoas e os melhores amigos, né? Sai daqui! Tomou-lhe os... Aqui na minha casa, não! Aí levaram o cara na marra no hospital. Aí quando chegou lá, deu Covid. Aí ele falou, não, eu não tô com Covid. É mentira. Quem tinha tomado conta dele? A incredulidade. E agora a incredulidade arrastou para junto dele um outro espírito chamado ansiedade. Ele queria provar para ele mesmo que ele não estava enfermo. Então ele saía andando pela rua. Entrou nele um espírito antigo chamado espírito do andarilho. A alma dele se tornou inquieta, perturbada. Não, eu não tenho não. Então ele saía andando pelas ruas da cidade. Que ele se tornou? Andarilho. Isso está atacando milhões e milhões de pessoas no mundo. A pessoa acredita que não tem e sai transmitindo por onde vai. Aí foi fazer um exame de novo. Deu Covid.
Aí ele entrou mais em pânico ainda. Mais em pânico. Medo, insegurança. E bateu a solidão. A solidão. E ele estava longe da esposa. E agora ele queria a esposa. Eu quero a minha mulher. Eu quero a minha mulher. Por que eu quero a minha mulher? Porque ele estava cheio de pânico, insegurança, medo, tristeza, solidão. E não queria admitir que estava positivo. Mas a mulher tinha acabado de sofrer uma cirurgia. E ela não poderia recebê-lo. E ele queria de qualquer jeito. E ele começou então a brigar para estar com a esposa. E enfrentou os melhores amigos na incredulidade. E resistindo. Sabe por quê? Um espírito de perturbação e loucura tomou a alma dele. E sabe quantos milhões de pessoas no mundo estão cheias de espírito de perturbação e loucura, não admitindo que estão enfermos? Então eu vi que a fé desse camarada nunca existiu. A fé dele estava onde? Na areia. Quando chegou a tribulação, quando chegou a angústia, ele estava frouxo, covarde, acabado, incrédulo. Não queria morrer, queria a companhia da mulher para salvá-la. A mulher não podia fazer nada. Coisa tremenda. Cadê a fé? Cadê Jesus? Cadê o Espírito Santo? Ele estava no corredor da morte e a morte estava chegando para ele. Ele já estava xingando todo mundo. Aí foi fazer o terceiro exame e deu positivo. Aí ele ficou mais maluco ainda, mais perturbado ainda. Não, isso não dá. Até que ele ouviu o Espírito Santo, falou com ele. Lembra do meu servo? Ele fica sozinho, solitário, na garrafa. Acalma a tua alma, acalma o teu espírito, acalma o teu coração. Lembra que você mesmo já o abandonou. Aí ele se quebrantou e chorou. Aí o Espírito Santo começou a operar de novo no corredor da morte. E foi devolvendo aquela confiança que ele havia perdido. E ele foi fazer o quarto exame e deu positivo. Aí ele falou, não, eu não posso sair daqui. Eu tenho que esperar em Deus. Eu vou confiar no Senhor. Ele me guardará, me protegerá. E começou a orar. E começou a pedir a Deus, me restaura, me renova, me vivifica. E Deus começou a operar. Aquele pânico foi saindo, o medo, a insegurança, o pavor. E ele foi se restaurando, se renovando, se alegrando e confiando. Deus está lá com aquele servo dele na solidão, também está comigo. E sabe o que aconteceu? Se restaurou plenamente. Sabe? Ele saiu daquele pânico. Ele saiu daquele medo, daquela insegurança, daquela solidão. Ele deixou para trás aquela ansiedade, a ausência total da fé. Ele recuperou a confiança. Deixou de ser ocioso e deixou de ser ansioso. Começou a dar frutos espirituais, orar e interceder. Agora, ele se comovia e se sentia como aquele, puxa, eu abandonei o meu amigo. Preciso do perdão dele. Então, que experiência ele teve para entender que tinha errado? Era Deus consertando ele no corredor da morte, purificando a alma dele, na obediência à verdade, para a caridade fraternal que ele não tinha tido. Então, quando eu digo que as desgraças contribuem para o bem daqueles que amam a Deus, eu creio que essa desgraça do Covid está contribuindo para as pessoas se restaurarem, se renovarem, se vivificarem e buscarem a verdadeira fé que eu prego. Então, meu querido, em tudo dá graça, até nas desgraças dá graça, do Covid dá graça. Sabe, meus irmãos, a dúvida, ela não opera só o medo, a insegurança, a solidão, a ansiedade. A dúvida não opera só a ausência da fé. Como você sabe, eu prego e está escrito, a dúvida não é da fé. O propósito da dúvida é acabar com a confiança em Deus. O propósito da dúvida é aniquilar a segurança, a certeza absoluta da fé. E a dúvida termina operando a arrogância. A dúvida opera a soberba. A dúvida opera a altivez de espírito. Opera a ira, opera a cólera, a dúvida opera o desequilíbrio e a intemperança e a destemperança da alma, do espírito e do coração. A dúvida opera a obstinação,
e o sujeito se torna afrontoso e não se importa de estar transmitindo aos outros a enfermidade da alma, levando as pessoas à indignação, à raiva, à cólera, que mata muito mais do que o Covid. Mata muito mais, porque a outra pessoa leva a medir, julgar, condenar, desconsiderar. Se enche de amargura, ressentimento, mágoas e tristeza, enfermidade que mata a alma, uma peste que mata a alma, tornando a alma vulnerável. Que coisa tremenda. Uma pessoa sem fé, vulnerável, não escuta Deus. Só escuta a serpente, o diabo, o dragão. E passa a ser guiado pela serpente. E guiado pela serpente é o transmissor da morte. Voluntariamente. Por onde passa, deixa o rastro da morte. Desconfiança, insegurança, pavor, pânico, medo. Que é o que a pessoa transmite. Porque é o corredor da morte. No corredor da morte, o cara só grita, xinga, berra, chora, pranteia, ri como louco. Corredor da morte. Porque a morte está chegando, mas ele não pode dizer tragada foi a morte na vitória. Sabe por que ele não pode dizer tragada foi a morte na vitória? Porque ele não se revestiu da incorruptibilidade e não se reveste da imortalidade. Então, o aguilhão da morte é o pecado. E qual é o pecado? O medo é um pecado. A insegurança, o pânico. Que pecado? O pecado da dúvida. Qual é o pecado? O pecado da ausência da fé. Qual é o pecado? Não acredito em Deus. Qual é o pecado? Ele não está comigo. Qual é o pecado? Eu não tenho confiança de que eu vou morrer e estar com o Senhor. É um pecado. Aquele que pode crer e não crê, está cometendo um pecado contra si mesmo. Está escrito. Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Quem crê nele não é condenado. Mas quem não crê já está condenado. Ora, Jesus vem tirar a pessoa da condenação e ela continua lá. Isso é pecado. Então nós precisamos renunciar. Renunciar o medo, o pânico da nossa vida. Todo dia, toda hora, todo instante, diga: Senhor Jesus Cristo, eu creio na tua palavra. Eu sei que o Senhor já provou a vida eterna. O Senhor venceu a morte. O Senhor venceu o mundo. O Senhor venceu a lei. O Senhor venceu principados e potestades. O Senhor venceu a dúvida. O Senhor venceu a insegurança, o medo, o pânico, a solidão, a impiedade, a ansiedade. O Senhor venceu a desconfiança. O Senhor venceu a arrogância, a soberba, a altivez de espírito, a dúvida, o desequilíbrio, a intemperança. O Senhor venceu a obstinação, a afronta, a impiedade, a maldade, a perversidade. O Senhor se revestiu da imortalidade e da incorruptibilidade. E eu também quero me revestir, Senhor. Me revestir da imortalidade, da incorruptibilidade. Então eu renuncio à soberba, arrogância, presunção, altivez, o orgulho pessoal. Eu renuncio à incredulidade, o pânico, o medo, a insegurança, o pavor. Eu renuncio à morte. Eu renuncio à lei. Eu renuncio às trevas desse século. Eu renuncio à solidão, à angústia, à tristeza. Eu renuncio à dúvida, à incerteza. Eu renuncio neste momento, Pai, toda desconfiança, toda ausência total da fé. Eu renuncio à morte, eu renuncio ao diabo, o grande dragão, a antiga serpente, chamado diabo e Satanás, que engana todo mundo. Eu renuncio à maldição do Covid, eu renuncio a esses espíritos, principados e potestades de Omolu da minha vida, toda a cadeia de Omolu, que é o Deus das enfermidades, o Deus das pestes e das pragas. Eu renuncio da minha vida em nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus. Eu recebo neste momento a tua graça, recebo a tua misericórdia, recebo a tua compaixão, eu recebo o teu sangue na minha vida, eu recebo a tua mão potente e soberana me guardando, eu recebo a confiança do teu nome, que é nome sobre todo nome, e pelo nome de Jesus são saradas as minhas enfermidades, as minhas pestes e pragas que eu renuncio nesse momento. Eu renuncio da minha vida toda a insegurança, toda a dúvida, toda a incerteza, todo o pânico. Sai no
no nome de Jesus. Senhor, eu te entrego o meu pensar, sentir, agir e falar. Vem com teu Espírito Santo me possuir, me libertar de toda insegurança, de todo medo. Me reveste com o sangue de Jesus Cristo, o sangue precioso derramado naquela cruz, que pagou pelos meus pecados, que pagou pelas minhas iniquidades e transgressões. Satanás traspassa parede de aço, bronze, ferro, ele trapassa o concreto, o ouro, ele trapassa a prata, mas ele não pode traspassar o sangue de Jesus. Então coloque sua mão na cabeça agora e vai as duas mãos e vai descer de cima para baixo e diz: o sangue de Jesus está sobre a minha vida, o sangue de Jesus está sobre a minha vida, e o inimigo não pode me tocar, em nome de Jesus ele não pode. Eu renuncio o medo, o pânico, a insegurança, a dúvida, a incerteza, sai da minha vida, em nome do Senhor Jesus. Vem Espírito Santo, fonte inesgotável do poder de Deus. O Senhor ressuscitou Jesus dentre os mortos, então me reveste nessa hora com a armadura de Deus, com o sangue de Jesus. Me dá a espada do Espírito, que é a tua palavra, o capacete da salvação, a coraça da justiça, me dá o escudo da fé. Eu preciso apagar todos os dardos inflamados do maligno, que são os maus pensamentos. Eu renuncio os maus pensamentos, Senhor, da minha vida, em nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus.